Em patrulhamento pelo bairro, nos deparamos com um indivíduo realizando a venda de drogas. Diante dos fatos, conduzimos o menor de idade até a Diju, onde foi constatado que ele teria participado de um roubo em um varejão no bairro Manuel Pena no dia 05/11/2024, o qual foi recolhido na Fundação Casa.